Esclerose múltipla, o senhor já falou, é uma doença pouco conhecida. Isso. Ela, assim, para ser ter sido diagnosticado, o caso fechado ali, vem de quando e o que é a esclerose múltipla? A esclerose múltipla, na verdade, né, a gente precisa compreender um pouco, que é uma doença que acomete mulheres jovens, né? Então são pessoas na faixa de 20 a 40 anos. Então são pessoas, né, mulheres que estão iniciando ou o trabalho, ou a própria universidade, e elas começam a manifestar sintomas. Esses sintomas são sintomas do sistema nervoso central. Uhum. O que é o sistema nervoso central? É o cérebro e a medula. Então, a esclerose múltipla é o próprio corpo atacando o próprio corpo. É o que a gente chama de doença autoimune. Autoimune. É uma doença inflamatória que o corpo ataca o próprio corpo, né? Agora, doutor Rodrigo, por que essa prevalência em mulheres aí? A gente não sabe ao certo por que a prevalência é maior em mulheres. A gente sabe que a cada 3 mulheres, um homem é acometido. É 3 para 1? 3 para 1. 3 para 1, melhor dizer. É, a gente já se investigou se eram fatores hormonais, mas a gente não sabe. O que se sabe é que são pacientes jovens, né? É uma doença nova, por exemplo, por causa dessa investigação de causas? Ela não é uma doença nova, porque ela foi descrita em 1868, né? Então é relativamente nova, mas tem 150 anos, aí, né? Isso. Quase. Mas assim, o que a gente vê é que ela está sendo mais estudada. É uma doença, por acometer essa faixa etária, né, da população mais jovem. Ela Qual que é a faixa aí? De 20 a 40 anos, né? 20 a 40 anos, olha. Então assim, ela pode levar à incapacidade, pode levar à inflamação do sistema nervoso central e o paciente pode ter sintomas que prejudiquem o dia a dia dele, né? Então o que a gente sabe e o que a gente tenta evitar é que aconteça a manifestação mais comum da doença, que são os surtos, que são os sintomas que duram mais de 24 horas, né? E sintomas neurológicos. Porque esses provocam e causam grandes danos ali, especialmente, né? Isso. O paciente, quando eles nos procuram, Serginho, assim, eles geralmente têm uma visão embaçada, eles notam uma fraqueza no corpo. Mais cedo que agora, eu estava em contato com a paciente que estava queixando de uma dormência em toda a lateral do corpo. Sim. A gente orienta que, assim, espere por pelo menos 24 horas para ver se isso realmente é um sintoma neurológico. Uhum. E se isso permanecer, a gente investiga e trata isso como um surto. O diagnóstico, ele precisa de ter esse primeiro sintoma, né? Seja uma dormência, uma fraqueza uhum. muscular, mas é necessário que tenha a primeira manifestação, para a gente poder investigar e fazer o diagnóstico correto. Tem alguma coisa a ver com hereditariedade? Na verdade, a causa é desconhecida. Ainda. São várias coisas. A hereditariedade... É multifatorial, né? É multifatorial. A gente sabe que estuda em gêmeos univitelinos, né? Gêmeos idênticos, a chance de um gêmeo ter e o outro até de 25%, né? Então, assim, em quem tem parentes de primeiro grau, é menor que 3% a chance de ter, se ter um irmão acometido. O máximo aí, se for um gêmeo univitelino, quando essa proporção, ela é o que alcança maior e chega a 25%. É, porque a gente tem que entender que os genes são todos idênticos, né? Então, assim, então tem outros fatores ambientais, que a gente chama, que causam a doença, né? Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.